e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começando um vlog inesperado, que eu nem fiz vlog hoje. A gente tomou café de manhã e eu não gravei na parte da tarde. Não tava me sentindo bem. Eu tava aqui agora, eu vou até mostrar pra você o que eu tava fazendo. Olha só o que eu tava fazendo. Eu estava lendo a Bíblia e escrevendo. Quando a porta bateu, a campainha bateu e eu sabia que não era Isaías, né? Porque é cedo. E era uma caixinha. Olha só, vamos tirar uma foto. Tu tira, vai. Vai. Não sei o que é, tem só abrir aqui pra gente, pra ser mais fácil. E que chique, amiga. Olha só o que chegou aqui, já sei o que é. Pergunta o que elas acham. O que será? É. Comenta aqui embaixo o que você acha que é essa caixa. Comenta aqui embaixo. Você acha que é maquiagem, que é coisa de comer ou que é coisa de limpeza pra casa? Comenta aqui embaixo. Vai, vou esperar você. Eu acho que é sabão. Vou esperar você comentar. Comentou? Tá, bora abrir agora. Eita, não deu pra tudo. Cheiro bom. É o sabão Omo. Que chique, amiga. Olha só que lindo. E é puro cuidado, toque de avelã. Olha só. Aqui dentro tem o cuidado que sua família precisa. É um presente da Omo. Muito obrigado, Omo. Estamos muito alegrados, né, Belinha? Alegrou a minha noite. Estava lendo a Bíblia ali, já estava alegre, né? Estava escrevendo, lendo a Bíblia. E uma surpresa. Eu vejo o cuidado de Deus. Eu estava orando ali. Glória a Deus. Nosso pai é muito lindo, né? Uau, que lindo. Vem até com isso, que é isso? Ai, que cheiro maravilhoso, sério. Você sabe que... Vim meio que um cheiro de Nutella. Ai, assim. Que lindo. Olha só, uma bolsa. Pra que é isso? É pra lavar a roupa. Ah, pra eu deixar a roupa com... Tipo aquele negócio que o Luiz tem. Que cheiro bom, meu Deus. Olha só. Olha que linda, pra bebê. O Luiz vai ficar bem. Com apenas meia xícara de chá, você lava uma máquina cheia. Eu vou confessar uma coisa pra você. Eu nunca usei o sabão Omo. Nunca usei. Sempre achei muito chique. Mas, gente, é muito cheiroso, de verdade. E vem bem fechadinho. Ai, meu Deus, que cheiro gostoso. Ai, meu Deus, olha só que lindo. Meu Deus, que alegria grande. Omo por cuidado. Rende 10 lavagens, essa caixa aqui. É extra suave, com pH balanceado. Olha o cheiro, Beth. Eita, dá pra tudo quase já sentir o cheiro. Amiga, cheiro de coco, né? Cheiro, não. É sim, chá de coco. Isso de chá de coco. Os estão aqui, o está dormindo. O Beth tem o seu cheiro. E esse foi o nosso presente do dia. Aí tem que se abrir, vai derramar. Não abre, não. Sim, como eu tava falando pra você, nós nunca usamos sabão Omo. Foi é a primeira vez. Que chique. Você gosta de sabão Omo? Comenta aqui embaixo pra eu saber. Eu estou muito alegrada. Nossa, olha, é bem forte. Rende 10 lavagens, já falei, né? Aí, seguro para roupinhas de bebê, para peles delicadas, cuida das roupas, carinho e delicadeza. Ai, que lindo! Obrigada, obrigada, obrigada. Agora eu vou continuar aqui na minha... Parabéns. Vou continuar aqui na minha leitura e apareço aqui nesse vlog... Pra gente continuar. Agora começamos um vlog. Quando eu for lavar roupa, amanhã eu tenho que lavar uma máquina de roupa. Aí eu volto aqui pra gente continuar.
Apareci aqui nesse vlog, já lavei roupa, nem conversei porque de manhã é muito corrido pra mim. Fiz exercício, fiz chá, tomei chá, já tomei café com os meninos. Agora eu tô aqui colocando o nosso curso no ar. Lembra? 21 dias para se tornar uma mulher extraordinária? Transformou num curso que eu estou colocando na Hotmart. E na próxima semana vai estar disponível para você que não fez da primeira oportunidade. Agora agarrar e fazer, tenho certeza que esses 21 dias vão ser bênção na sua vida. Vou mostrar aqui só um pouquinho para você. Olha só, essas são as aulas, tá aqui o curso, ó, uma mulher extraordinária em 21 dias. E eu estou aqui organizando o site, que dá um trabalhinho. E ontem a gente conseguiu comprar uma coisa que fazia tempo que eu tava precisando, que era um mouse. O Zayas trouxe pra gente, pra mim, né, que eu que uso mais. E eu comprei também ontem duas, eu comprei faz dias. A caixinha do Omo eu já coloquei aqui, que eu vou guardar o mouse dentro. E eu comprei duas coisinhas na revista que chegou ontem. Uma delas é esse rímel. Já já eu mostro direitinho. Só terminar aqui, tô terminando já. Quando eu terminar, aí eu venho pra compartilhar com você essas comprinhas que eu fiz. Foi só isso aqui e outra coisa que eu volto já pra mostrar. Peraí. Agora nós vamos gravar o Rosenberg botando o garrafão e a Bela comendo. Ai, meu Deus. Eu consigo. Vamos lá, ele consegue, gente. Não, eu me apoio errado no canto, pelo amor de Deus. Ai, meu E a microfone. Bela comendo. Ele estava hoje assistindo os vídeos antigos, quando a Bela era bem pequenininha e o Berg bem pequenininho. Ai, meu Deus, ele tinha minha idade. Eu grávida do Luigi. Lá vem o Luigi! Yeah! A gente tem que gravar para depois recordar. Está ré abaixo, até come um pãozinho, vê se tu. É só segurar no centro. Vai, arrocha. Porque tá muito baixo. Vai dar certo. Sai daí, Bela Não tá Ruth. doendo. Come um pãozinho, come um pãozinho, come um Ai, pãozinho. demora todinho. Ai, meu É Deus. só tu segurar bem aqui no centro, ó. Segura e vai com impulso. Carregando. Carregando tu? Ah, Tá regando mesmo. vai, sai, sai, sai. Sai, Bela Ruth. Não, Bela, vai, vai. Cuidado, vai. Cuidado. Berg, Berg. Desse jeito que eu consigo. Tá muito longe. Então tá, eu boto aqui. É, agora é só botar, né? É só botar, né? Falar é fácil. E ele tava direto mexendo no banco, vai. Ei, já tô vendo que deu certo. Ó a tua mão, cara! Tava aberto! Já faz o serviço completo, bota o garrafão e lava o chão. Olha só, concluído com sucesso. Tomou logo um banho. Agora vamos encher as garrafas. E a Isabela comeu. Ô, comédia. Vai, agora encher as garrafas. Tá todo mundo com sede, que o papai esqueceu de colocar o garrafão hoje. Luigi! E o Luigi aprontando. A Bela tá assando os pão, porque os pão ficaram tudo duro. Aí ela tá assando pra comer. E ela continua comendo. E o Luigi, lá vem o Luigi! Luigi! Oi! Que é? Quer suco? Tá bom. Bela está aprendendo a andar de patins. Ai, meu Deus. Não é difícil. Vai. Já tô é Não, mas ela não sabia nem ficar em pé, ela já sabe. Super profissional.
mas ela é muito corajosa. Eu tô fazendo xixi. Não vai ser fácil, não. Vai, põe o óculos pra tu, tu cair chique. Se ela botar uma roupa aqui. Super blogueira hoje. É muito linda, né, não? Vai, põe o óculos. Vai de novo. A gente foi comprar ração. Deixamos o Luiz lá em cima com o Berg. Cuidado, filha. Meu Deus. Ela já treinou tanto lá em casa, é que eu não mostrei. É porque eu não consigo. Mas eu nunca consegui nem ficar em pé. Quando eu era pequena, eu era bem gordinha. É equilíbrio. Ela era de novo. Eu fiz mais do que ela. Eu não consigo dar uma passinha assim. Mas só... É prática. Prática leva uma perfeição, né? É, mas tá bom demais. Eu não ficava nem em pé. Já tá com a blusa do bag.
Bom dia! Que eu, pra finalizar esse vlog, já é outro dia. É, ontem eu terminei de limpar a casa, já era noite, eu tava super cansada. Aí eu nem vim aqui finalizar, por isso que eu vim agora. Como eu combinei com você, eu ia te mostrar, né? As duas coisas que eu comprei, três coisas. Não, acho que eu já mostrei o mouse, né? Que eu falei que eu tinha comprado, que a gente tinha comprado o mouse. Eu acho que eu mostrei nesse vlog. E eu comprei duas coisinhas na revista, tá com alguns dias já, que eu tava precisando muito. E a moça aqui de baixo, que vem deixar água, uma senhora, né? Ela vende revista da Natura. Aí eu tava precisando muito de duas coisas, e eu comprei, e chegou, né? Aí eu vim compartilhar com você pra gente fechar esse vlog. E eu editar e postar aqui no canal. Então você tá vendo que eu já editei, já deu certo. Tava aqui tocando violão, eu acordo. Aí eu já me preparo pro exercício, já visto a roupa do exercício. É, tomei café com Isaías, como sempre. E depois vim aqui pro quarto pra tocar, ler a Bíblia. Eu fico aqui tocando um pouquinho, meditando na palavra. E depois eu começo o dia, né? Como eu arrumei a casa de noite, a casa amanhece já limpinha, né, organizada, então é só manter. Eu sempre gosto de arrumar a casa mais à noite, porque sempre fica assim, né? Eu arrumo mais à noite, aí no outro dia tá ajeitada, e assim eu não me perco, não perco as rédeas da casa, né? Fica tudo em ordem. Às vezes a gente perde, é normal, mas assim, eu gosto sempre de estar com tudo nos seus cantinhos. Vou pegar ali o tripé pra eu colocar aqui e finalizar o vlog te mostrando as duas coisinhas que eu comprei. Voltei. E olha só o que eu comprei. Eu comprei esse desodorante. Esse desodorante, ele não tem cheiro. Ele é de leite de algodão. E é o terceiro já que eu uso. Ó, ele é tipo, ele é assim, ó. Peraí. Ó, ele tem assim, ó. E eu tenho uma alergia a desodorante normal. Então, quando eu não tenho esse aqui, eu tenho que usar, né? E fica tudo coçando. E demorou, foi muito pra eu comprar. Porque eu sempre compro. Comprei de uma amiga minha, né? Que é lá no Bom Jardim, que ela mora. Só que eu não tenho como me pegar, né? Porque eu tô sem carro. Aí eu fiquei sem e não sabia onde comprar. Tinha falado com outra amiga, mas ela não tinha esse aqui. E eu queria pra urgência, né? Porque eu tava precisando muito de ficar com suvaqueira, não é bom. Aí eu fui comprar água lá embaixo e a senhora falou que vendia Avon, né? E Natura. Aí eu fui e pedi a ela pra me mandar a revista e ela me mandou e deu certo. Então eu comprei, foi R$20, R$19,90. Mas assim, dura bastante, que só eu que uso, né? O Berg e o Isaías usam desodorante normal. Então esse aqui é só pra mim mesma. E eu super indico pra você que tem alguma alergia, que tem alguma coceira. Gente, quando eu não tenho isso aqui, eu fico fedendo, mas eu não gosto de usar o outro, porque me dá coceira. Fica isso aqui, meu, fica tudo cheio de coceira. Então, assim, é o que o meu corpo gosta, né? Corpo caro, né, Karim? Mas assim, quando não tem, eu preciso sair, eu passo o outro mesmo. É o jeito. Mas graças a Deus, dessa vez deu certo. Eu tava com mais de mês que o meu tinha acabado. Então, tava coçando o sovaco. Porque tinha que sair, né? Então, saía com o sovaco cheiroso e coçando. Outra coisa que eu comprei, que eu também tava precisando pra fazer vídeo, né? Foi esse rímel aqui. Foi R$13. Tava na promoção. A gente ama promoção, né? E eu comprei ele. Nem sabia que ele é assim, ó. Nem sei se eu vou saber usar. Porque o meu rímel acabou e ele dá muito destaque na maquiagem, né? E eu faço muita maquiagem aqui pro canal. Eu não quero gravar um vídeo diferente. Então é uma coisa que eu uso bastante. Não que eu saia maquiada, porque quando eu vou pra igreja eu choro demais. Então eu me borro toda. Aí eu nem uso pra ir pra igreja. É mesmo pra gravar os vídeos. Aí eu comprei esse aqui, que foi R$13. É Faces o nome. Eu ainda vou testar. Quando eu for testar eu mostro num vlog. Ou então eu mostro lá no Instagram. E esse foi o nosso vlog. Eu quis gravar um pouquinho do nosso dia, da nossa rotina. É, durante a manhã e a tarde, assim, é bem tranquilo. Eu não fico muito limpando a casa, tipo, naquela neura. Não, a casa tá organizada.
Então eu vou só mantendo mesmo. E a gente foi lá embaixo, eu fui com a Belinha, que eu fui comprar ração pra Pretinha. E a Belinha ganhou qual é o nome do negócio? Um patins da avó dela. E ela tá aprendendo a andar aqui dentro de casa, né? Quando foi ontem.